gente... Eu falei, para! Faz de novo. Sim. Ah, a gente tem essas formas e aí... Não. Helena... Esse eu errei. E eu vou mostrar três receitinhas de slime pra vocês. E vocês vão... É por isso que hoje a gente vai fazer um desafio que é só alegria. Vai na Helena, só na Helena, vai na Helena. Slime! E eu esqueci o que era pra falar. Cada uma vai fazer um... Meninas, então... Peraí. Acho que eu podia ter colocado meu chocolate, né? Então eu também poderia ter posto um pouquinho mais. Mas ok, a gente vai socando. Será que pode tirar aí pelo menos um pouco? Pode? E meninas, quando ele começar... Peraí. A gente vai fazer a segunda parte do ovo. Porque no chão. Não tem problema, vai dar certo. Ah, tudo! Quase caiu no chocolate. Pode sair da minha. Gente, vou um pedaço de chocolate. Vou chocolate ali no chão. Não tem problema, depois a gente limpa. Ai, meu Deus, botou tudo aqui. A receita... Não, calma. A receita... Não, a receita e os ingredientes e como fazer tá aqui na descrição. Isso aqui. Calma, Helena. E é igual. Como... Hã? E é igual. Quando ficou... E é igual. Quando começar a grudar... É começar a desgrudar, né? E agora a gente agora, vai levar os nossos ovos. Agora é a parte mais triste, que a gente tem que levar pro congelador esperar meia hora. É, 30 minutinhos. É a parte mais triste. Mas isso é triste, de qualquer forma. Tudo bem. Porque eu queria comer o ovo de qualquer jeito. Isso é triste, tá? Isso é muito agora triste. Agora já... A minha slime não tá de... Agora tem uma parte que é... Eu botei um pouco de... Um século depois. Ai. O mamãe tá querendo cair. Meu Deus. Desculpa, foi sem querer, gente. Vai derreter um negócio na minha mão. Espera. Ih, já tá derretendo na minha mão. Eu preciso comer. Tá parecendo o Coringa aqui, ó. Coringa do ovo. Não. Eu sou o Coringa do ovo. Vai lá, aquele sorrisão bonito. Hã? Beijo, meninas! Helena, você tá olhando pra cá. Você tá olhando pra outra câmera. É essa aqui. Eu tô fazendo um tchauzinho, olha pra mim. É aqui, ó.